A memória não entra em quarentena. Quando parece se ausentar, dá volta e retorna. Quando parece murchar, toma força e brota de novo. Quando fica presa, abre os olhos e deixa entrar o ar pelas janelas. Quando lhe fecham as portas, busca outros caminhos. Quando estamos de costas, gira e se põe na nossa frente. Quando estamos de frente, ergue-se como bandeira. Quando não se pode erguer, nos recorda que um suspiro também serve. Quando suspiramos, nos pede gritos. Quando estamos impacientes, confinados, nos lembra que, sem perceber, nós já estamos caminhando. Porque aquilo que nunca deixa de se mover em nós e na cidade vazia é a memória das pessoas amadas e injustiçadas presentes, sempre.